Então, pessoal, é o seguinte, Twister 2022 é o assunto de hoje. E o que acontece? Eu comprei essa moto tem 3 meses e ela começou a dar um barulho insuportável de placa. O suporte de placa dela, com o tempo que eu fui andando, ela começou a ficar assim, ó, bambeando. Faz um barulho metálico muito ruim. E eu acredito que isso é um problema de muita gente, porque eu tenho alguns amigos que têm a mesma moto de diversos anos, né? 2019, 18, 17. Todas elas têm esse barulho. Então é o seguinte... Como que eu fiz? Eu peguei esse material aqui, ó, que é aquele filtro que você bota debaixo do sofá pra arrastar e não arranhar o seu piso de casa. E eu coloquei em 3 lugares, ó, tá vendo? Coloquei um aqui, que bem onde vai aqui, encosta, que é bem onde encosta a placa no suporte. Coloquei 2, um em cada lado e um aqui embaixo, ó. Bem onde fica esse pininho que segura a placa na moto. E, mano, pode colocar que fica sem barulho algum. Zero problema. Vou ligar aqui pra vocês ouvirem. Deixa eu ver se tá no neutro. Tá no neutro certinho. Vamos ligar ela aqui rapidão. Olha aí pra você ver. Sem barulho nenhum. Pode até colocar aqui pra vocês ouvirem. Viu? Não tem barulho metálico. Não pode fazer. Esse produto aqui deve custar no mercado. Um saquinho vem com 3 desses, acho que é uns 10 reais. Você consegue achar na Leroy Merlin, nesses lugares assim. É baratinho, você resolve o seu problema. É isso, fechou.